Olá, mais um interview aqui no programa Festas e Eventos TV e hoje eu entrevisto o Marcelo Turini, presidente da Fundect. Prazer recebê-lo aqui, Marcelo. Igualmente, obrigado pela parceria e pelo convite. Com certeza. Marcelo, para começar o nosso bate-papo, me fala sobre a Fundect. O que, que é essa fundação? Isso, é uma fundação de apoio amparo à pesquisa em Mato Grosso do Sul. É a fundação estadual. Cujo objetivo é fomentar, incentivar a pesquisa científica, tecnológica e inovação nas nossas universidades e com as empresas que queiram inovar em Mato Grosso do Sul. E ela está sob o guarda-chuva da Secretaria de Cultura, Turismo, Inovação, Ciência e Tecnologia, é isso? Isso, é uma a Secretaria de Cultura, Turismo, Empreendedorismo. Ah, tem o empreendedorismo e inovação também. É uma Secretaria de Estado, onde juntam-se três fundações, a de Cultura, a de Turismo e a de Ciência, Tecnologia e Inovação, na qual eu sou presidente. E como é que está essa pasta hoje? Quais são os desafios? É um movimento importante em nível nacional, porque muitas vezes são áreas transversais. O desenvolvimento econômico, o turismo, ele é baseado muitas vezes em diagnósticos, em estruturas tecnológicas. Então, a cultura é a mesma coisa, gera conhecimento por trás. Então, a parceria, a produção de conhecimento e a parceria da Fundação junto com as universidades está fortalecendo a área de cultura em Mato Grosso do Sul e a área de turismo. E, ao mesmo tempo, através da cultura e turismo, a ciência e tecnologia está tendo mais visibilidade, maior visibilidade no âmbito do nível de Estado e no âmbito da nossa sociedade. E como é que estão os investimentos nessa área? Estão vindo, não? Nos últimos anos, a Fundect trabalha muito com a parceria com o Governo Federal. No fundo, nós somos 25 fundações em nível de Brasil, fundações de amparo à pesquisa. A Fundect é uma das fundações e a gente faz um grande trabalho junto com o Governo Federal. E faz uns 2 anos, esses convênios, com a própria questão da situação econômica do país, eles estão diminuindo o investimento em nível de ciência e tecnologia. Houve alguns cortes em nível federal, isso prejudicou algumas parcerias nossas em nível estadual. Do ponto de vista de nível de Estado, nós fizemos ano passado um grande planejamento estratégico aqui do Governo do Estado e a área de Ciência e Tecnologia, foi criado um programa de Ciência, Tecnologia e Inovação em Mato Grosso do Sul e nós estamos tendo, de alguma forma, um respaldo do ponto de vista do Estado de continuar o investimento que eram feitos 2 anos atrás. Então, se a gente, desculpa te cortar, mas se a gente pudesse ter uma métrica, né, o antes e o agora. Tá. O que, que a gente tinha e o que, que nós temos? No contexto de investimento nosso de Estado, nós não perdemos nada. Do contexto nível de desenvolvimento e investimento nacional, perdemos muito recurso para fazer investimento em bolsa de projetos, financiamento. Por exemplo, o CNPq investiu em Mato Grosso do Sul em 2014 em torno de 15 milhões. O ano passado foi 1 milhão. Então, praticamente, aí foram quase 14 milhões que não houve investimento para pesquisa e desenvolvimento nas universidades. Mas com esse 1 milhão, conseguiu fazer alguma coisinha? Muito pouco. A gente está conseguindo basicamente manter no nível das universidades o mínimo possível para tocar os laboratórios e grupos de pesquisa. E aí que entra a Fundect, a Fundação de Estado, que é para auxiliar e fomentar a continuar a geração de conhecimento nesses laboratórios, nas universidades. A iniciativa privada, ela pode ajudar, ela pode entrar nesse contexto, apesar que a iniciativa privada está sofrendo também, né, com o momento que a gente está passando, mas ela pode ajudar? Então, Zé Marques, isso é o maior desafio hoje da política de inovação no Brasil, é isso. Não tem como inovar se não tiver conhecimento. E a universidade pública brasileira, as universidades brasileiras, elas têm que se aproximar muito mais das empresas, do potencial de inovação em nível nacional. E com isso, é uma parceria. A universidade ganha em parceria com a iniciativa privada, porque isso, ela tem um retorno de investimento e ela pode investir na universidade e a empresa ganha por ter bons profissionais. Muitas empresas já estão começando, as empresas que inovam, elas sabem que existem estratégias. O que falta é onde estão as articulações em nível nas universidades. Com quem a gente conversa? Que pró-reitoria que a gente conversa? Conversa com o pesquisador direto? Ou com o reitor? Ou com o pró-reitor? Então, esse processo de entendimento com quem são os articuladores que é mais complexo hoje. Apesar que você também é professor e
também pesquisador da Universidade Federal, não é isso? Isso. Deve facilitar essa gestão aí dessa conversa. Eu sou da área de computação, sou professor da computação na UFMS, e a gente sabe desse desafio, a gente tenta aproximar, mas são muitas áreas, desde a área de saúde, segurança, e a universidade tem as competências delas. E aí, muitas vezes, esse portfólio de competências não chega para os empresários, não chega para a Federação da Indústria, não chega para o Sebrae, e dificulta isso. O papel nosso é juntar um pouco esses esforços. Tem todo um trabalho a ser feito. E como é que você vê a área de educação hoje? O Brasil carece de grandes modelos de referência nessa área, entendeu? Os nossos grandes cientistas... O pessoal pergunta, Turini, quais são os nossos grandes cientistas do Brasil, entendeu? Quais os nossos grandes educadores? E a gente, às vezes, a gente não sabe de alguma forma indicar e comentar esses nomes. Porque com isso a cultura foi um pouco... A gente foi olhando muito para resolver os nossos problemas e esquecer das políticas públicas nacionais. Certo. A educação hoje tem que ter modelos de referência, a gente carece de modelos de investimento, para de alguma forma a gente conseguir avançar nesse processo. E como reter os talentos, os novos cientistas no Brasil? Temos que fazer aproximação com as empresas para dar oportunidades para que eles consigam desenvolver aqui dentro do nosso Mato Grosso do Sul, dos municípios, as suas grandes ideias, suas grandes inovações. Então, tendo essas são as startups, as micro, pequenas e médias empresas, com isso a gente consegue que os nossos jovens conseguem ter uma chance de sonhar, de fazer o que gostam e, ao mesmo tempo, permanecer em Mato Grosso do Sul. Tá certo, Marcelo. E para encerrando a nossa entrevista, eu gostaria que você falasse sobre inovação. Todo mundo fala inovação, inovação, e todo mundo fica pensando que tem que ir para Marte, ir para, sei lá, para algum lugar que nem existe ainda. Inovação não é tecnologia, não é somente tecnologia. Inovação é ter criatividade, é você ter um processo que você pode remodelar, fazer novas melhorias no processo e aplicar. Você pode ter um produto novo no mercado. Então, tudo que carece de uma criatividade, nas pequenas coisas, criatividade, mas consiga ter aplicabilidade no processo, no dia a dia, do benefício para a sociedade, a gente pode falar como sendo inovação. Bacana. Então, eu queria que você deixasse uma mensagem para o empresariado, para a iniciativa privada, para aquele que quer investir e para aquele que quer também ajudar a inovação, a tecnologia e a ciência. Eu sou apaixonado pela educação, pela ciência, e o desenvolvimento econômico, o desenvolvimento social de um país, de um estado, de uma empresa, tem que passar pela geração de conhecimento. O conhecimento é base para a gente poder ter sucesso nesse processo. E quero dar, no fundo, de alguma forma, manifestar que o Mato Grosso do Sul está crescendo, nossos indicadores nos últimos anos têm evoluído muito nesse processo, e o estado está ciente das suas responsabilidades no processo, a gente tem que ter fé de alguma forma que a situação econômica do país vai melhorar e que a gente consiga, de alguma forma, ter financiamentos junto com as empresas para tocar as competências intelectuais na universidade. Bacana. É bom que você consegue atuar tanto na iniciativa pública, mas também na área da educação e pode fazer esse encontro ficar mais possível. Mais harmonioso. Mais harmonioso. Obrigado pela entrevista, meu jovem. Obrigado. Ok, eu vou ficando por aqui e volto num próximo interview. Até lá.